abençoe a sua vida. Não, tá bom aqui nesse lugar. Deus abençoe. Amém? Que Deus possa abençoar. Deixa assim, menino. O seu dedo vai aparecer aqui. Deus abençoe cada um dos irmãos. Traga água pra mamãe. Meu filho. Irmãos, Deus abençoe a tua vida. Tô entrando aqui para te entregar algo da parte de Deus. Aleluia! Agora há pouco, quando eu estava orando, o Senhor botou no meu coração algo. O Senhor dizia fortemente, eita Deus, que ele estava paralisando toda a ação do inimigo contra a tua vida. Deus, ele estava, aleluia, colocando as mãos dele, eita Deus, sobre algo, aleluia, sobre um propósito de alguém aqui, sobre um resultado. E o Senhor dizia, tirei, paralisei a ação do inimigo. Aleluia, aí mudei, aleluia, o que ele estava fazendo. Aleluia, mudei, tirei, eita Deus, tirei tudo que o inimigo estava fazendo. O Senhor dizia, olha, aquilo que o inimigo estava fazendo, para que viesse dar errado, aquilo que o inimigo estava levantando, o Senhor mandava te dizer, olha, Deus, ele paralisou as trevas. Deus, ele paralisou o adversário e ele ainda, eita Deus, pegou aquilo que o inimigo estava fazendo para tentar te prejudicar e Deus desfez. Querido, tu colocou algo na presença de Deus, aleluia, e Deus manda dizer para você que o resultado, eita Deus, daquilo que o adversário estava tentando fazer contra tua vida, Deus, ele colocou por terra. Aquilo que o inimigo estava trabalhando no oculto, aleluia, aquilo que o inimigo estava trabalhando, eita Deus, para tentar te prejudicar dentro de uma situação, dentro de um negócio. O Senhor dizia ao meu coração, diga ao meu servo, que eu ouvi a oração dele. E eu coloquei o inimigo por terra e os seus planos também. Aleluia, Deus dizia, o inimigo eu coloquei por terra e os planos dele. Aleluia, querido, tu colocou algo na presença de Deus. E o que tu estava vendo não estava te agradando, o resultado. O que estava acontecendo não estava te agradando, porque você sabe que o inimigo estava atravessando. Aleluia, que o inimigo estava fazendo algo e esse algo estava te prejudicando. Estava prejudicando o negócio. O Senhor manda te dizer, alegra o teu coração. Aleluia, porque a tua oração me fez entrar em ação, me fez agir dentro de uma situação, me fez mudar o diagnóstico, me fez colocar o inimigo para correr, me fez frustrar os planos do inimigo, me fez colocar por terra tudo que o inimigo pelejou para te prejudicar. Aleluia, para te prejudicar. Deus está mandando eu dizer mais para você. Eu ainda estou mudando o diagnóstico. Aleluia, porque o inimigo trabalhou. E se a situação ficasse do jeito que está, ia te prejudicar. Mas o Senhor manda dizer para você que ele está revertendo o resultado. O resultado do trabalhar do adversário para te prejudicar, Deus está revertendo. Viu? O agir do inimigo, a atitude do inimigo, contra você, Deus está revertindo contra uma situação. Aleluia, Deus, Deus está me revelando, você colocou. Você colocou o Senhor, e você disse, Senhor, o adversário está atravessando. Você disse, Senhor, o inimigo está agindo. Senhor, toma a frente. Toma a frente, Senhor. E o Senhor manda dizer para você que ele ouve a oração, que ele ouve e clamou e que ele tomou a frente e que nas tuas mãos ele está entregando vitória. Aleluia, nas tuas mãos ele está entregando vitória. Deus está mandando dizer aqui para alguém, ei, eu estou mudando o resultado do negócio que o diagnóstico é seu contrário, viu? Se continuasse do jeito que estava, o negócio ia acontecer ao contrário. E o resultado ia te prejudicar. O resultado ia trazer vergonha para algumas pessoas aqui, viu? O resultado ia trazer vergonha, mas o Senhor manda dizer para você. Aleluia, que do cenário, eita Deus, tu não vai sair com a vergonha não. Aleluia, Deus manda dizer para você, eu tô agindo. Aleluia, e o teu adversário é quem vai sair envergonhado. Sabe aquele que tentou prejudicar você de todas as maneiras? Aquele que usou tudo que ele tinha nas mãos, aleluia, para tentar prejudicar você? Sabe, para tentar mudar o resultado, para tentar te envergonhar, o Senhor manda dizer para você, envergonhado e confundido ficarão aqueles
que usa de engano e de falsidade e de maldade para prejudicar. Aleluia, para prejudicar os meus. O Senhor manda dizer para você, aleluia, ei, os teus adversários não estão lutando contra homens. E não estão lutando contra projetos de homens. Olha só que coisa poderosa. Eles estão lutando com algo que é projeto meu. Eles estão lutando com algo que é desejo do meu coração. Eles estão tentando mudar, entendeu? Tentando mudar o resultado de algo que eu falei que eu ia te entregar. Você está entendendo por que, que Deus está entrando em ação? Porque o inimigo está pelejando contra algo que é plano de Deus. Algo que é projeto de Deus, que é propósito de Deus para a tua vida. E o adversário se levantou contra quê? Contra algo que Deus já determinou na terra. Querido, eita, Deus, ei, o inimigo se levantou contra algo que Deus determinou que fosse vitória na tua vida. E o Senhor manda te dizer, não é contra ti que eles vieram. Eita, Deus, eles vieram, eita, Deus, para frustrar os meus planos na tua vida. Eles vieram para trazer a vergonha, aleluia, com, eita, Deus, ei, com agir com o resultado contrário. Só que o que eles não sabem, que esse negócio eu estou. Aleluia, eles não sabem que eu já dei o meu sim. Eu já dei o meu sim ao teu favor. Aleluia, e por causa disso, não é contra você que eles estão lutando. Não é contra você que o inimigo está criando plano para tentar. Ele está tentando prejudicar você. Mas, porém, ele está vindo contra algo que Deus já preparou, já projetou, já decretou. E já falou e já fez promessa para você sobre esse negócio. Deus já fez promessa, Deus já mostrou, Deus já revelou, Deus já deu sinal. É por isso que o inimigo está se levantando. Mas Deus manda te dizer, pode aquietar o coração. Porque plano meu não é frustrado pelas trevas. Aleluia, pode aquietar o coração, porque aquilo que eu preparei para você, o inimigo pode tentar, ele não vai conseguir. Aleluia, o inimigo pode guerrear, ele não vai conseguir. O Senhor manda te dizer, ei, ele levantou, mas levantou para ser envergonhado. Aleluia, ele tá levantando, mas ele tá levantando para sair com a vergonha. A Bíblia diz que Naamã queria ficar com algo que era de Mardoqueu. O que Naamã não sabia era que Deus tinha um negócio poderoso com Mardoqueu naquele lugar. E ele pensou que ele estava lutando com homens. Não, porém ele estava lutando contra o próprio Deus. Porque aquele que vem, aleluia, para tentar frustrar os planos de Deus na minha e na tua vida. Eita, Deus, ele não vem para lutar contra mim, ele não vem para lutar contra você. Ele vem para lutar contra Deus e contra Deus ninguém prevalece. Aleluia, aquele que se levanta contra o projeto de Deus. Aquele que se levanta contra as coisas do céu. Aleluia, não é comigo e nem com você. Aleluia, que ele está guerreando contra a vontade de Deus. Ele está tentando frustrar o plano de Deus. E ai daquele que se levanta contra os céus. O Senhor está mandando eu dizer para você, sossega o coração, porque eu já provei esse negócio. Aleluia, eu já provei esse negócio. Recebe tu essa palavra e o teu adversário, ele vai sair envergonhado. Aleluia, porque não é contra você. Não é contra o desejo do teu coração que ele está lutando. Ele está lutando contra o Deus. Eita Deus, ele está lutando contra Deus. Ele está lutando contra aquilo que Deus falou que ele ia entregar nas tuas mãos. Aleluia, ele pode até pensar que está lutando contra você. Ele pode até pensar que a guerra dele, ei, não é contra os céus, é contra você. Mas é contra você por quê? Porque é projeto de Deus. É contra você por quê? Porque Deus aprovou. Então se Deus aprovou, se Deus selou, se alguém se levantar, ou se algo se levantar, não está levantando contra você. Tu está entendendo o mistério? O que, que eu estou querendo dizer para você através dessa palavra? Deus tem vitória para você, não se preocupa. Aleluia, se alguém está se levantando, porque o Senhor está me revelando que tem pessoas se levantando, o Senhor diz, não se preocupa. Não é contra você, mas é contra mim. Aleluia, e os meus planos na tua vida. O inimigo pode levantar, o inimigo pode querer, mas os meus planos na tua vida, ele não vai frustrar. Aleluia, meus planos na tua vida, ele não vai prejudicar. Aleluia, Deus está mandando eu dizer para você, pode sossegar, porque nas tuas mãos eu faço questão do resultado chegar, sem tu lutar. Aleluia, que é pro adversário entender que aonde eu estou, aonde eu digo que é sim, aleluia, aonde eu aprovo, ele não pode interferir. Eita Deus, o Senhor manda dizer para você, ei, Deus, ele coloca limites, ele está colocando limites aqui no agir do inimigo. Deus, ele está colocando aqui limite na ação de pessoas contra você. Aleluia, pessoas que nem sabem, aleluia, não sabe que está lutando contra você.
Talvez pensa que está lutando, aleluia, contra você, mas não sabe. Não está sabendo que Deus está no negócio, mas vai descobrir da pior maneira. Você está entendendo? Não estou jogando praga. Estou falando a palavra. Aleluia, por que que eu estou falando a palavra? A Bíblia diz, aleluia, que quando Deus colocou no coração do Assuero, sabe por quê? Foi Deus que colocou no coração do rei Assuero, aleluia, exaltar Mardoqueu. Porque Deus tinha uma cadeira preparada naquele lugar para Mardoqueu. Só que Amã não sabia, mas ele descobriu da pior maneira. Foi a opção dele querer tomar aquilo que não era dele. Talvez porque ele pensou, eu sou grande, estou lutando com esse daí que é pequenininho, que não é nada, e vou prevalecer. Só que ele estava lutando contra Mardoqueu, mas porém o projeto que Deus preparou para Mardoqueu, era isso que Amã queria. Ele queria algo que era plano de Deus na vida de Mardoqueu. E Deus, ele faz as suas escolhas. E cabe a ele julgar. Sabe o que Deus está mandando eu dizer para você? Sossega o teu coração. Aleluia, que não tem braço forte que resista ao meu. O que Deus está querendo dizer? Ei, todos aqueles que estão guerreando contra você. Aleluia, eles não resistirão ao poder de Deus. Aleluia, porque o homem se cansa, o homem é limitado. Eita, Deus está te dizendo, não se preocupa, meu filho. Eles estão pensando que vão te vencer porque você é só. Eles estão pensando que vão prevalecer. Aleluia, porque eles são donos da verdade. O Senhor está mandando eu falar para alguém aqui. Tem alguém aqui nessa live. Que tem gente grande pelejando no teu cenário para tirar algo que é teu, para impedir uma grande vitória. E o Senhor me trouxe aqui para te dizer, não é contra você que eles estão lutando. Aleluia, não é contra você que eles estão pelejando. Eles descobrirão que é contra o teu Deus que eles guerreiam. Eles descobrirão que não tem nada que tá, que isso daí não é obra do acaso. Que isso daí não é projeto do coração do homem, que a mão do Senhor está nesse negócio. A mão de Deus está nesse negócio. Aleluia, ainda que tu nem saiba. Eita, Deus, o que está acontecendo? Papai manda te dizer que ele está a par de tudo. Deus manda te dizer que ele sabe a profundidade de tudo. E o resultado, ainda que seja no momento contrário, Deus manda dizer para você, ele está mudando o resultado para te favorecer. Deus está mudando o diagnóstico, Deus está mudando algo aqui poderoso na história de alguém. Aleluia, aí é vitória. A Bíblia diz que pela madrugada, Deus tirou o sono do rei Assuero. Olha, tu recebe esse negócio de Deus. Aleluia, tu recebe porque o Senhor te trouxe para essa live com propósito. Nada na minha e na tua vida, e quem ora não tem obra do acaso na vida dele. Tudo é plano de Deus, tudo é propósito de Deus, tudo é negócio de Deus. Deus te trouxe aqui para te dizer, eu tenho um negócio contigo que eu tô desenrolando. Eu tenho um negócio contigo que eu tô te dando vitória dentro desse negócio. Aleluia, eita Deus, Deus te trouxe para receber essa palavra, para tomar posse dessa palavra. A Bíblia diz que pela madrugada o rei Assuero perdeu o sono, mas nós que conhecemos Deus poderoso sabemos que foi Deus que tirou o sono do rei Assuero, porque tinha um propósito muito grande. Aleluia, tinha um propósito muito grande que ia começar a desenrolar a partir daquele negócio, tá entendendo? Deus manda te dizer, tem algo que tava empancado, eu tô desempancando porque, eita Deus, porque tem algo grande que eu estou desenrolando através de uma atitude minha. Aleluia, eu tô começando a desenrolar algo muito grande, um propósito muito grande vai começar, eita Deus, vai começar a existir, tá? Deus manda te dizer que ele tá desenrolando, e a partir de agora, algo muito grande vai desenrolar aqui na vida de alguém. Eita Deus, a partir de agora que alguém vai voar muito alto, alguém aqui nessa live vai voar muito alto, porque Deus tá desenrolando algo muito grande. Aleluia, Deus começou algo muito grande, ele manda te dizer que ele não vai parar, e o inimigo também não vai parar, o agir de Deus, aleluia, não vai parar. Olha só que coisa poderosa, pela madrugada Deus tirou o sono do rei Assuero, inquietou o coração dele, fez ele ir até o escritório dele pegar o livro das crônicas, e ele queria, ele estava inquieto, porque Deus inquietou, você está entendendo? Deus está inquietando até gente grande. Aleluia, Deus está inquietando. Se for necessário, Deus faz até um vento assim, ó, para documento voar, para que aquele que é teu, que está no fundo da gaveta, saia de lá e venha parar na mão de quem pode. Aleluia, para dar resultado ao teu favor. Tá entendendo o mistério?
Aleluia. Olha só que coisa poderosa. Pela madrugada, Deus inquietou o sono daquele rei. Aquele rei era coisa que ele poderia deixar para depois. Mas deixa eu te dizer um negócio. Quando Deus tem um negócio para já, ele não deixa a coisa se proletar. Ele não deixa a coisa arrastar. Ele não deixa a coisa para depois. Ele manda resolver na hora. Tu tá recebendo, Deus manda te dizer um negócio é para já. E eu vou desenrolar tudo para que já aconteça aquilo que eu falei contigo. Eu vou desenrolar. Não vou deixar o negócio proletar. Não vou deixar nada. Deus está antecipando uma situação para dar vitória para alguém aqui. Deus está antecipando algo na terra para te dar vitória. Deus manda te dizer, se necessário for, eu faço até o horário. Eita, Deus, eu faço até o relógio. Aleluia, eu faço a terra parar. Eu faço o relógio parar. E você diz, que negócio é esse, irmã? Que negócio é esse da terra parar? A Bíblia diz que Deus deu a vitória para Josué. Mas o tempo era curto, não dava tempo. E o Senhor fez a terra parar. O Senhor fez a terra parar. E a terra só começou a andar de novo quando Josué venceu a batalha. Você está entendendo? Deus mexeu no globo terrestre para fazer uma promessa se cumprir. Tu recebe esse mistério? Deus está mandando te dizer aqui, olha, Deus está mandando eu dizer para alguém que eu estou entrando, aleluia, em um lugar de autoridade e eu estou mudando o resultado do negócio. Aleluia, eu estou entrando na sala dos nobres, recebe tu essa palavra. Eu estou entrando na sala dos nobres. Estou fazendo reboliço, estou soprando um vento. Aleluia, eita Deus, para mudar o resultado do negócio aqui, para te favorecer. Para mudar o resultado de algo, para te dar vitória. Aleluia, você está me entendendo o mistério? Deus está entrando no palácio. Deus está entrando no palácio, nas recâmaras dos reis. Aleluia, onde fica aqueles que têm autoridade na terra? Deus manda te dizer, eu tô incomodando. Aleluia, e tu terás vitória. Olha que coisa grande. E a Bíblia diz que pela madrugada, mais ou menos em torno das 3 horas da madrugada, ele despertou do sono, inquietou o coração. E ele queria saber um fato que tinha ali acontecido alguns dias atrás. Que por causa de Mardoqueu, viu? O rei teve um grande livramento de morte acerca de um projeto de dois soldados que estavam projetando algo contra ele. E por causa de Mardoqueu, Deus colocou Mardoqueu na hora certa. Eita, Deus, porque Deus tinha algo. Aleluia, o Senhor manda te dizer, não se preocupa não. Tem lugar que é só uma... Olha só, Deus está mandando eu dizer para alguém aqui, ei, eu estou te colocando, aleluia, diante de situações. Aleluia, na hora certa, no momento certo. Deus manda te dizer, eu estou abrindo brecha. E quando eu abrir a brecha, ei, tu vai estar lá para passar. Deus manda dizer, não tem acaso. Eu estou fazendo providência, vou te levar, vou te colocar na hora certa, no momento certo, porque eu tenho coisa contigo. Aleluia, eu tenho coisa contigo, eu tenho mistério contigo, eu tenho propósito contigo, e para ele se desenrolar, aleluia, eu tenho que te direcionar dentro de uma situação para te dar vitória. Qualquer um poderia estar lá naquele momento, né? Que aqueles dois homens estavam tramando contra o rei Assuero, mas proveu a Deus, aleluia, começar um grande negócio ali, na vida de Mardoqueu, porque era homem de oração, era homem cheio de temor de Deus. Você está recebendo? Deus, ele conhece a tua história e ele manda te dizer que ele fará o impossível acontecer para que tu receba vitória na terra. Aleluia! E ali, aquela situação parecia algo natural. Tão natural que o rei, no momento, nada aconteceu. O negócio tardou. Tem gente aqui nessa live, papai mandou dizer para você. Eita, Deus, já era para ter vindo para tuas mãos, né? Já era para ter vindo, mas porém a situação tá tardando. Ei, mas o Senhor manda te dizer que ele vai incomodar o sono. Eita, Deus, o sono de alguém. O sono de alguém, Deus vai inquietar o sono. Eita, Deus, vai colocar o documento na mão, vai colocar a caneta na mão e vai assinar a vitória. Aleluia, Deus manda dizer para alguém, pode te preparar. Eita, Deus, que tu vai passar por uma situação de exaltação tremenda na terra. Aleluia, o Senhor manda dizer, meu filho, tu não vai saltar não, tu vai voar. Aleluia, tem gente aqui que Deus está mandando dizer para você, tu não vai sair saltando. Aleluia, eu vou te tirar de um nível a qual você tá e vou te fazer voar. Olha só.
A Bíblia fala que Mardoqueu, ele era o primo de Esté. Mas por ele não era mais nada do que isso. Nenhum rei sabia que ele era o primo de Esté. Tava tudo no anônimo. Tava tudo pro momento. Você tá entendendo? Quando Deus quer. Aleluia, Deus está mandando eu dizer para alguém aqui. É tempo de eu tornar a tua história em evidência. É tempo de eu tirar você do anonimato. Aleluia, é tempo de eu fazer o teu nome brilhar. Aleluia, é tempo de eu fazer história com teu nome, história grande. É tempo de propósitos meus acontecerem na tua vida. Coisas grandes estou eu preparando e do anonimato teu nome estou tirando. Vou fazer o teu nome ser soprado em situações, aleluia, propositalmente preparadas por mim para te exaltar. Aleluia, colocarei o teu nome em memória perpétua de algumas pessoas. Aleluia, por amor de ti, porque tenho eu algo grande que eu vou fazer para te honrar. Meu querido, se você soubesse o quanto que Deus está trabalhando, você glorificava ele na terra por essa mensagem revelada para a honra e glória dele que ele está te dando. Aleluia, porque, olha, eu sou pó, eu sou cinza e eu glorifico a Deus. Aleluia, porque ele está falando aqui, porque tem gente que pagou preço. Ele está falando aqui porque tem gente que honra ele de boca, de coração, de alma, de espírito, de atitude, de reação, de ação. Aleluia. E eu glorifico a Deus, porque eu sinto pelo Espírito Santo de Deus, que Deus está tendo liberdade para falar nessa live. O Espírito Santo, ele está tendo liberdade, aleluia, por quê? Porque ele encontrou coração aberto aqui nesse lugar, ele encontrou coração aberto, aleluia. E Deus, ele não é como o nosso adversário, que ele chega invadindo, não, ele chega e ele só entra quando ele encontra espaço para ele entrar, ele só fala, ele só revela quando ele encontra alguém que está com a fé o suficiente para receber. Tu recebe esse mistério, porque o meu coração tá alegre, porque o Espírito Santo de Deus encontrou liberdade nessa live. Aleluia, encontrou liberdade através de mim, através de você, para revelar algo que estava, aleluia, guardado no segredo do coração de Deus. E Deus revelou, te trouxe para esse negócio, exaltado, glorificado, engrandecido, maravilhado seja o nome do nosso Deus. A ele toda a glória, toda a honra, todo louvor, toda a exaltação, toda a grandeza. Aleluia, porque por ele e por causa dele todas as coisas foram feitas. Aleluia. Irmão, por que você gosta tanto de glorificar a Deus? Porque eu estou numa batalha espiritual. E toda vez que eu falo alguma coisa, entenda todo esse mistério. Quando eu começo a falar alguma coisa de Deus, o inimigo começa a querer atrapalhar. O inimigo começa a querer atrapalhar. Você está entendendo o mistério? Aleluia. E eu começo, ei Deus, a guerra aqui, não é só, ei, a guerra aqui também é espiritual. A guerra aqui também é espiritual, para a glória de Deus. Aleluia, tu tá entendendo o mistério? Aí você pode dizer para mim, mas tem tanta live aí que as pessoas não fazem assim. Mas será que o Espírito Santo de Deus está lá? Será que o Espírito Santo de Deus tem liberdade? Ou será que elas estão falando desse do conhecimento que tem? Aleluia, porque eu não tô falando de mim, eu tô falando daquele que pode, que é. Recebe tu esse mistério? A minha guerra eu sei que é muito grande. Aleluia. A minha batalha eu sei que é muito grande. Eu sei que eu não sou nada. Eu sei que eu sou pó. E se eu quero que Deus me use, eu tenho que me diminuir na presença dele. Eu tenho que glorificar ele toda hora. Sabe por quê? Que é pro espírito de idolatria não entrar na minha vida. É pro espírito de idolatria de grandeza. Aleluia. Ficar debaixo do meu pé. Eita, que esse Deus é grande na terra. Tu tá entendendo o mistério? Aleluia. E a Bíblia diz que quando Mardoqueu, aleluia, Deus colocou na memória do rei Assuero aquela situação. Ei, e ele levantou pela madrugada. Ele levantou, ele foi na biblioteca real, pegou o livro das crônicas, era o livro onde ficava registrado todos os feitos importantes que acontecia no reinado, e ali era a direção do Espírito Santo de Deus, porque Deus tinha algo grande, aleluia, para fazer na vida de Mardoqueu, e Assuero fazia parte do cenário. Assuero era uma das chaves principais pelas quais Deus ia usar para abençoar o, eita Deus, Mardoqueu. Deus está mandando eu dizer para você, aleluia, eu tô entrando com convencimento, aleluia, ao teu respeito. Porque tem pessoas que são chaves. Aleluia, são chaves que eu usarei, aleluia, como instrumento meu para te dar vitória. Tem situações aqui, Deus manda dizer para você, eu tô entrando.
Aleluia, e eu usarei pessoas como chave, e te darei vitória, aleluia, e te darei vitória nesse negócio, e te darei vitória nessa situação. Eita, que Deus é grande aqui na vida de alguém. E a Bíblia diz que de repente, aleluia, aquele rei pegou, e quando ele abriu, ele viu quem era. E no outro dia ele chamou a mãe. Aí foi nessa hora que o inimigo pensou que aquilo ali era um acaso. Aí, o inimigo pensou, eu estou mais perto da porta do que aquele hebreu Mardoqueu. E olha que coisa poderosa. Olha quem foi que, né, ficou sabendo da vitória de Mardoqueu antes de Mardoqueu. O seu maior inimigo, Amã. O seu maior adversário. Isso o impediu? Não o impediu. Sabe o que é que Deus está mandando eu dizer para você? Nada impedirá eu de fazer. Aleluia! Ainda que aquilo que seja teu, exista um Amã atravessado no meio, querendo ser pedra de tropeço, querendo ser porta trancada. Rei da Deus, não impedirá, porque eu sou Deus. Aleluia, que estou na frente daquilo que te importa muito. Eu estou na frente desse negócio. Aleluia, e eu estou justamente por isso, para garantir que tudo acontecerá conforme o que eu te prometi. Para garantir que tudo dará certo. Eu mesmo tomei posição, tomei o controle da situação. Eita, Deus, para te favorecer, eu mesmo interferi diante da situação por você. Aleluia, Deus manda te dizer, eu estou na frente. Aleluia, eu estou na frente, porque eu sei, aleluia, quais são os impedimentos. Aleluia, eu sei quais são as tramas do adversário. E por causa disso, eu entrei para garantir vitória. Aleluia, para não deixar que nada e nem ninguém, aleluia, impeça, aleluia, eita Deus, esse propósito, impeça esse negócio, aleluia, de acontecer no tempo certo. O Senhor manda dizer para você, acalma o coração, porque não vai tardar, não vai se proletar, aleluia, o inimigo não vai poder fazer nada que te possa impedir de tomar posse dessa vitória. Ainda que você esteja pensando, Senhor, eu não posso fazer nada. O Senhor manda dizer para você, lembra de Mardoqueu? Aleluia, ele nem sabia do que eu estava preparando para ele. O inimigo se levantou para lutar, mas ele enfrentou quem? Ele enfrentou foi o próprio Deus e não Mardoqueu. Mardoqueu só orava, e Deus com seu poder entrou e agiu. Deus está mandando eu dizer para você, aleluia, eita Deus, eu estou agindo, eita Deus, e o inimigo ficará envergonhado diante daquilo que ele está pensando, que porque você não sabe, aleluia, porque você não sabe, ele pode mudar. Eita, Deus, ele pode mudar a rota, ele pode mudar o diagnóstico. Deus manda dizer para você, ele ficará envergonhado. Aleluia, porque eu já estou agindo e te darei vitória na íntegra. O Senhor manda te dizer, te mandarei chamar pelo teu nome. Eita, Deus, e colocarei esse anel de honra na tua mão. Aleluia, colocarei vestes novas. Aleluia, eita, Deus, e te honrarei. Aleluia. Aleluia, diante de uma situação que o adversário lutou, pelejou, para você sair envergonhado, para ficar com algo que era teu. O Senhor está mandando eu entregar essa mensagem. O inimigo lutou, pelejou, para ficar com algo que era teu. Para ficar com algo, o Senhor manda dizer para você, meu Deus, estou eu na frente, filho. Estou eu tomando controle, filho. Aleluia, e o teu adversário não prevalecerá. Aleluia, as coisas que estão acontecendo, as coisas que estão como impedimento, as coisas que não estão resolvidas, eu resolverei, eu entrarei, mudarei o rumo da situação. Eu entrarei, eu
darei algumas coisas que estão acontecendo, que estão causando tristeza. Eu mudarei o resultado e te darei vitória. Aleluia, colocarei o teu adversário por terra. Decanta, rabacanta, e tu saberás que eu sou Deus que entrei na peleja. E tu saberás que eu não te deixei sozinho. E tu saberás que os teus inimigos não lutam contra ti, mas eles lutam contra mim. Porque eu sou Deus de resposta na terra. Eu sou Deus que estou tomando diagnóstico, que alguém falou assim: ele vai sair daqui envergonhado, ele vai sair daqui sem nada na mão. Eu quero ver se ele faz alguma coisa, porque quem manda aqui sou eu, quem está no controle aqui sou eu. Eu quero ver se ele vai poder fazer alguma coisa. E o Espírito Santo de Deus manda te dizer, aleluia, que esse tal de pé não ficará. Aleluia, esse adversário, eita Deus, que se levantou como um amã, afrontoso, aleluia, na intenção de te prejudicar, na intenção de te envergonhar. O Senhor manda dizer, de lá ele sairá na vergonha. Eita, que Deus está mandando eu acalmar aqui o coração de alguém através dessa palavra que ele enviou. Deus manda te dizer, ei, a minha palavra não volta. Aleluia, mas eu faço o homem voltar atrás naquilo que ele fala. Eu faço o homem voltar atrás naquilo que ele quer fazer para prejudicar. O Senhor está mandando eu dizer para você que Deus está fechando boca de pessoas. Deus está fechando boca de pessoas aqui. Aleluia, que estava querendo prejudicar você. Deus está fechando a boca. E Deus está fazendo pessoas aqui voltar atrás em atitudes que estavam tomando na maldade, na perversidade. Aleluia, Deus está me revelando, estava agindo na maldade, estava com poder na mão. Eita Deus, ei, deveria fazer o bem, mas quer fazer o mal. Eita Deus, Deus está me mostrando que quer fazer o mal para te prejudicar. Ei, para ficar com o que é teu, sabe? Está agindo como a mãe, na maldade mesmo. É, mas o Senhor manda dizer para você que ele tomou a frente. Aleluia, e ele não vai deixar o inimigo, aleluia, colocar o resultado que ele quer colocar. Deus manda dizer, eu não vou deixar o inimigo, aleluia, cantar de galo nesse negócio. Deus está mandando eu dizer para você, Deus não vai deixar as trevas prevalecer. Aleluia, eita Deus, no lugar da luz. Aleluia, no lugar daquele que clama. Deus não vai deixar o inimigo ficar com nada. O Senhor está mandando eu entregar algo para alguém aqui. Eita Deus, olha, tem pessoas aqui nessa live. O Senhor está mandando eu dizer para alguém: ei, o inimigo lutou contra você. Deus me mostra alguém. Alguém até pegando. Pegando e pagando. Viu? Pagando, pegando o teu nome e pagando alguém para fazer o mal. Pagando alguém, pagando as trevas para agir contra você. Pagando alguém para fazer uma obra contra você, para te prejudicar dentro de uma situação. Para te prejudicar, ele já fez tudo com a mão dele, sabe? Tudo que ele tentou fazer com a mão, ele já fez. Como resultado, ainda não foi favorável a ele. Ele agora está agindo, sabe? Agindo com as trevas. Ele está pagando agora o inimigo. Aleluia, para tentar fazer alguma coisa lá na feitiçaria. O Senhor manda te dizer, eu sou Deus que quebra essa obra. Eu sou Deus que muda o resultado. Eu sou Deus, aleluia, que ei, contra mim resultado contrário não prevalece. Eu tô mandando dizer para você, tranquiliza o coração. Porque tem gente que vai dizer assim, mas eu fiz de tudo. Aleluia, e não aconteceu nada. Vai ficar confundido. Porque fez de tudo. E vai ver que você não foi atingido em nada. Vai ver que Deus é Deus de livramento. É que Deus é Deus de escudo. Vai até dizer, o resultado foi o contrário. Parece que o que eu fiz foi para favorecer. Parece que o que eu fiz foi ajudar. Eita, a mão de Deus está no negócio, olha só. A Bíblia diz que Amã, eita, Amã, sabe o que ele fez? Ele disse pro rei, o rei falou, Amã, o que que eu deveria fazer com um homem, né? Com um homem que favorece ao rei. O que que eu deveria fazer? A mãe pensou que ele estava falando dele, a mãe. E ele disse, olha, meu rei, o senhor pega a sua veste real. O seu cavalo real, que é aquele cavalo que o senhor anda selado nele.
E veste as tuas vestes reais nesse homem. Coloca o teu anel no dedo dele. E faz este homem se sentar, sair no cavalo do rei, em meio à praça. E que todos fiquem sabendo que aquele homem ali, o rei, quer honrar. Aquele homem ali, o rei, quer honrar. Olha só, o inimigo fez aquilo. Por quê? Porque ele queria, ele pensou que Deus... que Deus não estava no negócio. Ele pensou que o rei ia fazer aquilo com ele. Ele queria ficar com algo que não era dele. Ele tinha certeza que aquela honra não era dele. Ele tinha certeza que aquilo ali era uma honra merecida de Mardoqueu. Deus está mandando eu dizer para você, o adversário sabe que é teu. É justamente por isso que ele está lutando. Porque ele sabe que é teu e ele sabe que o nome de Deus vai ser honrado. Ele sabe que o nome de Deus vai ser exaltado, porque ele vê você glorificando a Deus todo momento. Aleluia! E aí Deus manda te dizer, mas só que vai ter uma surpresa tão grande. De repente, Amã ficou sabendo que quem era aquele homem que o rei queria honrar não era ele, era Mardoqueu. Aleluia! Deus está mandando dizer para você que, olha, não te preocupa não. Aleluia! Não precisa fazer nada não. Deixa que eu faço no teu lugar. Aleluia, deixa que eu entro no teu lugar. Aleluia, eu tô preparando tudo. E eu sei o que o inimigo quer fazer para atrapalhar. Eu sei que o inimigo quer que você saia dessa situação envergonhada de cabeça baixa. Aleluia, mas tu sairás. Eita, Deus, tu sairás. Eita, Deus, ei, cavalgando no cavalo do rei. Tu sairás com vestes reais. Eu colocarei um anel de honra no teu dedo. Eu colocarei, aleluia, o Senhor está mandando dizer para você. Ei, alguém queria que você saísse com a cabeça baixa. Queria que você saísse envergonhado. Tramou, preparou algo para você sair envergonhado. E Deus está te dizendo, ei, todo olho verá que tu sairá dessa situação com a honra que eu preparei. Tu sairá desse negócio, aleluia, com a vitória que eu te prometi. Aleluia, Amã tava, eita Deus, Mardoqueu, eu tava lá na maior inocência do mundo. E o inimigo tava lá lutando. Você tá entendendo? Deus tá dizendo para você. Eita Deus, ei, talvez você nem saiba o que tem lá no coração, sabe, daquele que tá rindo para você. Daquele que está te dizendo que vai te ajudar naquele lugar. Aquele que está te dizendo que vai colocar as mãos para te favorecer. E o Senhor está dizendo aqui para mim, olha, o coração está... a boca está dizendo que vai colocar a mão para te favorecer. Que é tudo aquilo que tiver alcance dele, ele vai fazer para te favorecer. Deus está me revelando algo aqui para alguém. Aleluia, alguém que está confiando, aleluia, no que saiu da boca de outro. Tu sabe por que tu tá confiando? Aleluia, porque tu ainda não viu as trevas que tá lá dentro. Tu só vê o sorrisinho e a pessoa dizendo, olha, tudo que eu puder, o Senhor tá me revelando algo profundo, ele tá mandando te entregar. A pessoa diz assim, olha, tudo que eu puder aqui dentro, eu vou fazer para te ajudar. Tudo que eu puder, eu vou fazer para te ajudar. Você sabe o que, é que o Senhor tá me dizendo aqui? Que tu na maior inocência, eita, que Deus é profundo, tu na maior inocência, tu tá acreditando. Tu sabe por que tu tá acreditando na maior inocência? Meu querido, porque tu não faz ideia do que tem lá no coração. Tu não faz ideia. Aleluia, eita Deus, do que tem lá dentro. Mas o Senhor tá dizendo pra mim aqui que ele vai revelar tudo. Deus vai te dar vitória e Deus ainda vai tirar a capa desse Amã. Aleluia, Deus, mas eu vou tirar a capa e eu vou te revelar o que tem lá dentro do coração. Aleluia, eu vou te mostrar que se eu não interferisse, aleluia, tu ia sair envergonhado. Eita Deus, tu ia sair envergonhado. Mas só que o que tu não tá vendo, Deus tá mandando eu te dizer o que o teu coração não tá vendo, o que os teus olhos não tá vendo, o que não chegou no teu conhecimento, eu tô contemplando, eu tô vendo, e eu já estou desfazendo. Aleluia, onde o teu olho não tá, o meu está. Aonde o inimigo pensa que tá trabalhando em secreto, e você não sabe da trama dele,
Digo eu, Senhor, assim para ti. Eu estou vendo tudo e a trama eu estou desfazendo. E o plano do inimigo por terra eu estou colocando. Te darei vitória diante de algumas pessoas. Porque bem sei eu, Senhor, teu Deus, quais são as intenções malignas que no coração delas estão ao teu respeito. Elas falam com a boca mansa. Elas falam numa simplicidade. Mas por dentro são como feras. Eita, que esse... Por dentro são como leões. Já prepararam armadilha e eu não deixei você cair. Já prepararam trama e eu cortei. Já armaram arapuca para tentar te prejudicar. Até calúnia com teu nome já inventaram para te ver sendo destruído. Mas eu, Senhor teu Deus, te digo assim: te darei vitória. Mostrareis para as trevas que a luz tem que triunfar. Que aonde eu estou, a injustiça não fica. Se eu coloco meus pés no lugar, tudo que está em oculto é revelado, tudo que está no secreto eu trago à existência, eu jogo no ventilador. Eu preciso tirar a máscara de Calabaiovasnai, filho. Eu preciso tirar a máscara para poder te dar vitória. Eu preciso tirar a máscara daquele amão. Deus está mandando eu falar contigo, querido. Deus está mandando eu te entregar essa mensagem. Por que que Deus precisa tirar a máscara daquele amão? Talvez porque tem coisas preciosas que te pertencem. Aleluia, eita Deus. E esse amão, ele tá com algum poder na mão, algum poder de decisão. A Bíblia diz que a mão tinha um poder de decisão, de influenciar o rei, porque ele era abaixo do rei, ele era o nobre mais, como é que se diz, gente? Ele era o nobre de escalão mais alto que existia, sabe? Ele era o conselheiro real do rei Assuero. Olha que coisa perigosa para Mardoqueu. Você sabe o que, é que o Espírito Santo está mandando dizer para você? Ei, quando eu quero dar vitória, olha, Deus está mandando dizer para você. Pode estar na mesa do inimigo. Eu mando o inimigo assinar. Pode estar na mesa do inimigo. Eu dou ordem. Quando eu dou ordem, ninguém deixa de cumprir. Aleluia, Deus está mandando eu dizer para alguém aqui que é tão pequenininho. Oh, aleluia. Eita, Deus que está se sentindo tão pequenininho. Mas Deus manda te dizer, eu sou na tua frente. Aleluia, quem vai contigo sou eu. Aleluia, e ai. Ai daqueles que usar a língua com veneno para tentar te ferir por causa da tua posição. Ai daqueles que tentar te ferir. Eita, Deus, ei, porque acha que não tem quem te defenda, porque acha que não tem ninguém ao teu favor, ai deles, aleluia, que levantar a língua, que levantar o calcanhar contra ti, pensando que você é só, mas vamos dizer, eles descobrirão, aleluia, que você tem um Deus, aleluia, justiça, aleluia, que faz justiça, e Deus manda dizer para você, não se preocupa, aleluia, eu vou com o pequenininho na frente, aleluia, eu vou com o pequenininho, você tá entendendo? Deus tá mandando eu dizer para você, eu falarei por ti, responderei. Aleluia, a Bíblia diz que enquanto Amã falava ao rei algo que ele queria que ia acontecesse, Deus lá do céu revertia o negócio. Deus está mandando eu dizer aqui para você, eu estou com as duas mãos e o teu adversário ficará surpreso. Eu estou com as duas mãos agindo e o teu adversário, eita Deus, não saberá o que aconteceu quando ele vê você. Aleluia, com o anel de honra que ele queria arrancar das tuas mãos. Quando ele vê que o anel eu já coloquei. Aleluia, quando ele vê que eu já coloquei a situação às claras, Deus manda te dizer, além de eu te dar a vitória, eu vou esclarecer a situação de uma tal maneira que o teu coração se alegrará com o meu agir ao teu favor. Recebe tu essa palavra, se prepara, porque um testemunho de vitória Deus te entregou aqui nessa live, amém? Deus abençoe a tua vida, meu querido irmão, e se assim o Senhor permitir, voltarei, aleluia, para a honra e glória do nome dele, a paz do Senhor Jesus.